E aí pessoal, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu vim aqui molhar essas canas aqui, ó. Cana nova que a gente plantou. Vim aqui molhar essa. Colocar uma água aí. Aí, quando cheguei aqui, ó, tomando de caixa de banana, tá aqui caído já, ó. Já amadureceu vários aqui já, e os passarinhos estavam frechados comendo, ó. Caixa de banana bonita. Essa banana que a gente conhece ela como banana três esquinas. Essa banana é muito boa para fazer doce. Olha aqui, essa banana grande, graúda, ó. Ah, tá madurinha já essas aqui, ó. Esse passarinho tava fazendo a festa aí já, ó. Como é que é os rastinhos aí comendo aí, ó. Tava tudo aqui comendo. Meu pai também plantou uns milho aí no meio da cana, né? Caninha nova que plantou agora. Até bonitinha, só mostrar lá pra cima como é que tá bonitinha ela, ó. Aí os passarinhos também tá fazendo a festa no milho aqui, ó. Tá comendo tudo, ó. As espigas aqui, já vi várias espigas aqui comendo. Só vindo aqui cortar esse milho, né? E aí aqui, caixa de banana maduro levar, né? Ali tem outro ali, só que tá verde, ó. Grande. Olha, esse aqui tá bonito. Vai ficar um pouco escuro, só dar um zoom aqui. Mas esse aí também tá bonito, ó. A gente às vezes fica uns dias sem vir nas roças. Quando a gente chega tem os cachos de banana, né? Tem um que também já tá quase bom de tirar já também, ó. Tá meio fino, mas tá quase bom já também, ó. Isso aqui é a banana caturra, né? Esse aqui. Esse aqui é diferente. Esse aqui eu acho melhor, né? Mas tá quase boa já aqui, cacho grande também, ó. Cacho bom. Ali tem, tá saindo um ali também, ó. Cheio de cacho de banana. Ó, hoje eu vou levar esse matinho aqui também, aproveitando que eu tô aqui, ó. Vou levar esses matos aqui de brejo. Não sei o nome disso aqui, mas eu levei eles para as minhas tilápias lá. E as tilápias adorou esse matinho aqui, ó. Ele só sai aqui nesse lugar aqui que tem brejo. Esse lugar aqui é molhado. Embrejado, é. Sai ele, hein. Aí eu vou estar tirando um pouco aqui de eu levar para mim colocar para minhas tilápias lá. Olha. Aproveitar que eu tô aqui. Lembrei agora que eu já vi aqui, ó. Já vou levar para elas já. E a roça aí, ó. É isso aí, pessoal. Fazendo só um vídeo básico aqui para mostrar para vocês aí. Nosso dia a dia na roça, como é que é aí, ó. A gente veio aqui na roça aqui, ó. Achou um cacho de banana, a gente vai levar, né? A caninha aí, como é que tá bonita. Olha os milho, como é que tá tudo comido já de. Passarinho tá fazendo a festa aqui, hein? É isso aí, pessoal. Um abraço a todos meus inscritos aí. Vamos estar encerrando nosso vídeo por aqui, enquanto não fica muito comprido, né? E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Se inscreve no canal aí e deixa o like pra nós, tá bom?